Com licença, meu povo, minha gente, aqui estamos por de novo e de novamente com a nossa saudação de chegada para mais uma edição do programa Galpão Gaúcho, aqui pelo canal 23 TV Araucária, não só para Araucária, interior, afora, bairros, cidades de toda a região metropolitana que nos acompanham sempre sábado à noite após o Jornal Regional, aqui pela TV Araucária e no domingo às 15 horas, 3 da tarde. Que barbaridade, Bueno! Hoje, dia 18 e amanhã 19 de abril, programa Galpão Gaúcho, edição de hoje de número 356, 356, barbaridade, Bueno, inclusive 10 de maio agora, no Dia das Mães, vamos estar completando 7 anos de atividade aqui no canal 23 TV Araucária, né? Vamos no mínimo ter que comprar um bolo, no mínimo cantar os parabéns, crioulo, é o bicho, né? Mas que tal, vamos se preparar. E antes de mais nada, nos reportamos, nos dirigimos ao patrão celestial, nosso poderoso Deus, ao divino tropeiro Jesus Cristo, primeira prenda do céu, a Santa Virgem Maria, que irmanados do poder do Pai Supremo, possam derramar as mais ricas bênçãos em todos nós, a nossa equipe, aqui no cenário do Galpão Gaúcho. E de uma forma muito especial, aos nossos parceiros patrocinadores, clientes e amigos, e a vocês, famílias, amigos de toda a região que nos prestigiam em mais uma edição do programa Galpão Gaúcho. Hoje, rodeado de coisa boa, especial de primeira, o Sandro Oliveira e o Grupo Fole Solto estreando aqui a marca nova de lançamento, a Dança da Paneleira, também o Machado e o Marcelo Dotê dançando com a Nega. Depois temos o Ricardo Moreira com seu cavalo caprichoso fazendo uma apresentação muito bonita e a dança maluca com um casal de malucos aí. Na verdade, é um humor limpo também apresentado no programa Galpão Gaúcho de televisão. Vamos ter também os Tia Garotos, vamos ter também o quadro Recordando os Bons Tempos com a banda Terceira Dimensão, saudoso José Mendes, as Abagualadas por aí afora. Recheado de atrações com o nosso programa Galpão Gaúcho de televisão. Para começo de prosa, em trazer, inclusive, agradecer, porque o Sandro Oliveira me ligou a semana que passou, sempre está em sintonia, nos acompanhando via internet, e dizendo: Gaúcho velho, se arrume e nos arreio que tu tá certito, nomás. Teu programa de rádio forte, arrojado, e de televisão também. Em breve estará aqui conosco em rádio e televisão para gravar um programaço especial, Sandro Oliveira e o Grupo Fole Solto. E é com eles a dança da paneleira, tchê. Olá! Eu misturei a maneira na panela e a batida da panela na maneira. Bem mexidinho surgiu a dança da paneleira. Guria pega a panela e vem dançar a maneira. Que vem chegando a dança da paneleira. Guria pega a panela e vem dançar a maneira. Que vem chegando a dança da paneleira. Guria pega a panela e vem dançar a maneira. E vem chegando a dança da paneleira. Guria pega a panela e vem dançar maneira. E vem chegando a dança da paneleira. Esta dança é conhecida pelas cozinheiras que mexiam a panela no compasso da maneira. Sem poder ir pro salão, dançavam na cozinha e no tempero da maneira dava uma mexidinha. Essa dança é conhecida pelas cozinheiras que mexia a panela no compasso da maneira. Sem poder ir pro salão, dançavam na cozinha e no tempero da maneira dava uma mexidinha. Mexidinha, mexidinha. Guria pega a panela e vem dançar maneira. Que vem chegando a dança da paneleira. Guria pega a panela e vem dançar maneira. Que vem chegando a dança da paneleira. Guria pega a panela e vem dançar maneira. Que vem
chegando a dança da paneleira. Guria, pega a panela e vem dançar maneira. E vem chegando a dança da paneleira. Guria, pega a panela e vem dançar maneira. E vem chegando a dança da paneleira. Guria, pega a panela e vem dançar maneira. Chegando a dança da paneleira. Guria, pega a panela e vem dançar maneira. E vem chegando a dança da paneleira. Guria, pega a panela e vem dançar maneira. E vem chegando a dança da paneleira. Esta dança é conhecida pelas cozinheiras que mexiam a panela no compasso da maneira. Sem poder ir pro salão, dançavam na cozinha e no tempero da maneira dava uma mexidinha. Essa dança é conhecida pelas cozinheiras que mexia a panela no compasso da maneira. Sem poder ir pro salão, dançavam na cozinha e no tempero da maneira dava uma mexidinha. Mexidinha, mexidinha. Guria, pega a panela e vem dançar maneira. Que vem chegando a dança da paneleira. Guria, pega a panela e vem dançar maneira. Que vem chegando a dança da paneleira. Guria, pega a panela e vem dançar maneira. Que vem chegando a dança da paneleira. Guria, pega a panela e vem dançar maneira. Que vem chegando a dança da paneleira. Guria, pega a panela e vem dançar maneira. Que vem chegando a dança da paneleira. Guria, pega a panela e vem dançar maneira. Que vem chegando a dança da paneleira. Atenção! Você, empresário da nossa região, sabe que o segredo do sucesso é fazer com que cada vez mais consumidores conheçam a sua marca. Por isso, colocamos à disposição nosso espaço de mídia em horário nobre de rádio e televisão. Ideal para anunciar e fixar o seu nome e a sua marca definitivamente. Contamos com produção audiovisual, como comerciais, vídeo institucional, documentários, edição de vídeos, além de jingles e carro de som. Nossa equipe está preparada e motivada para levar a sua marca ao público com ética, profissionalismo e qualidade. Divulgue sua empresa conosco. Entre em contato. Telefone 41 9687 6081. E-mail gaúchofraterno@hotmail.com. E garanta bons negócios. O JL Supermercados é o mais completo de Contenda, atendendo as famílias da cidade e do interior. Aqui você encontra uma grande variedade com produtos de primeira linha, além de um açougue completo com os melhores cortes. Na padaria você tem o que há de mais saboroso entre doces e salgados, além de uma ampla variedade de frutas e verduras. O JL Supermercados aceita todos os cartões e cheque pré para 40 dias. Entrega em domicílio. JL Supermercados, Avenida São João 565, em Contenda. As mais nobres carnes, o autêntico churrasco gaúcho, nas churrascarias Curitiba Grill, no Cajuru e Rebouças, em Araucária, com novo buffet, com delicioso cardápio, com muitas variedades nos pratos quentes e saladas. Nosso suculento churrasco com 20 tipos de carnes. Atendemos eventos em geral. Faça sua reserva ou nos visite. Churrascaria e Eventos Casarão, na Rua Bahia, número 30, Jardim Iguaçu, em Araucária. Agradecemos a preferência. Confecções em geral, adulto, infantil, moda masculina e feminina. Vê 10, você também. Quem é 10, compra barato. Nas lojas Veste 10 não tem promoção. É preço baixo todo dia, economia de montão. Lojas Veste 10, Lojas Veste 10, mania de vender barato. A
Avenida Vitor do Amaral, 1217, ao lado do Bradesco. Lojas Veste 10, qualidade é 10, mania de vender barato. Gasperim Móveis e Eletro. Na Gasperim você encontra o que há de melhor em móveis e eletros, com os menores preços e as melhores condições. Sofisticação, estilo e design são algumas características da Gasperim. Conheça a linha de dormitórios, salas e cozinhas planejadas. Orçamentos sem compromisso. Atende Curitiba e toda a região metropolitana. Gasperim Móveis e Eletros, Avenida João Franco, 475, Centro, Contenda, 3625-1586. Gente, aqui na Lascauto Veículos de encomenda para toda a região. Lascauto Veículos não só vende automóveis, mas realiza sonho. As melhores marcas de todo o país aqui na Lascauto. Por essa razão é de tirar o chapéu. Loja Top 10 Mega Mania. Uma loja completa para atender você e sua família. Confecção adulto e infantil, cama, mesa e banho, utensílios domésticos, acessórios e tudo com preço máximo de R$10 por item. Loja Top 10 Mega Mania. Rua Presidente Carlos Cavalcante, 117, Centro, Araucária. Fone 3031-6118. No supermercado Santa Catarina, você encontra preço baixo e produtos de qualidade. Aqui, você encontra uma completa e variada linha de produtos alimentícios. No açougue, os melhores cortes de carne. Hortifruti direto da horta para a sua mesa. O atendimento que você merece e os menores preços estão aqui. Não esqueça, na hora de sair às compras, passe no supermercado Santa Catarina, porque aqui o seu carrinho sai mais cheio. Supermercado Santa Catarina, economia você faz aqui. Rua Santa Catarina, 1052, Santa Regina, Araucária. Na hora de construir ou reformar, sua melhor opção é o GAI Materiais para Construção. Oferece uma grande variedade de produtos a um precinho que cabe no seu bolso. Estas e outras ofertas você encontra no GAI Materiais para Construção. Avenida Independência, 881. Fone 3642-1164. Móveis São Sebastião, a maior loja de móveis novos e usados de Araucária. Aqui você encontra dormitórios, cozinhas, quartos infantis, salas de jantar, estofados, além de uma grande variedade de móveis usados. Parcele suas compras em até 18 vezes sem entrada no crediário, sem juros nos cartões de crédito. Recebemos seu usado como parte de pagamento. Móveis São Sebastião. Há mais de 30 anos fazendo de sua casa o melhor lugar para se viver. Rua Marcelino Jazinski, 173, São Sebastião. Fone 3642-2898. Programaço Galpão Gaúcho, canal 23, rumo aos 7 anos de vida desse programaço, dia 10 de maio, agora próximo, né? Não me pegue, monto, senão deu umas forgadas assim meio de lado, Rogério. Só pra dizer que eu não tô de carção, que eu tô de bombacha e alparagata. Ela! E camisa polo com a nossa marca, Rogério. Vê, deixa bem claro. Senão nós estamos meio que de traje de passeio de quem vai fazer exame de fezes e de urina. Ela, mundo velho, sem porteiro. Temos que dar uma gargalhada, né? Porque fazer televisão com uma televisão pequena ou média
Não é fácil, né? Mas nós se viramos. Temos coragem, força de vontade e da benção de Deus e o resto da história. Vamos agradecendo já os nossos valorosos anunciantes, sempre conosco, aí dando aquela chasca especial. E lembrando que sempre nós estamos na Rádio Iguaçu, de segunda a sexta-feira, na AM830, de segunda a sexta-feira, com o Galpão Gaúcho, da 1h30 às 4 da tarde. Domingo também o Desgarrados Pago, a partir das 11 horas da manhã até meio-dia e meio, tá certo? Especial, especial, o programa também de rádio, né? Deveria dar no máximo para trazer e cantar para vocês, Dançando com a Nega, o Machado e o Marcelo do Tchê. Pula! Dançando com as negras, a nega se abrindo num canto da sala, dizendo gaúcho não sabe dançar. A nega sorrindo num canto da sala, dizendo gaúcho não sabe dançar. Olhei pro escuro, enxerguei os dentes da nega se abrindo pra nós se atracar. Olhei pro escuro, enxerguei os dentes da nega se abrindo pra nós se atracar. Chamei a nega meia pra dançar com esse gaúcho. Programa Galpão Gaúcho, apoio Gasperim Móveis Eletrodomésticos, Supermercado Santa Catarina, Lascalto Veículos, Loja Veste 10 em Araucária, Gai Materiais de Construção, Loja Top 10, Comércio de Móveis Novos e Usados São Sebastião, JL Supermercados. O melhor churrasco tem gaúcho, servido pela Churrascaria Curitiba Grill, o Bairro Cajuru, em Rebouças, e aqui em Araucária, Churrascarias Eventos Casarão, localizado na Rua Bahia, número 30, Jardim Iguaçu.
Alá, programaço Galpão Gaúcho aqui pelo canal 23 TV Araucária, especial de primeira. E vamos ler, mas que tal, como é que diz? O Marcelo Dutche e o Machado e Marcelo Dutche com... Como é que diz? Dançando com a nega. Ô, caboclo, velho! Vamos lembrando, Rogério, que amanhã nós estaremos aí na festa, né? Grande festa no Jardim Condro, com a inauguração da capela, primeira Eucaristia e depois no almoço aí, Costela Fogo de Chão. E nós estaremos gravando o programa de televisão aí, né? Você é convidado, todo o povo regional, porque vamos gravar com um conjunto que é ali da região mesmo, né? Nós dando uma valorizada nos próprios talentos locais também, né? Graças ao apoio dos nossos parceiros patrocinadores, que também a gente abre espaço aí para essa gurizada que está, os iniciantes aí que estão se firmando na musicalidade gaúcha ou sertaneja da própria nossa região, né? Então amanhã a festa no Jardim Condor, um abraço a todos os organizadores e vai ter a Santa Missa às 10 horas da manhã, depois o almoço festivo e, claro, o Festival de Prêmio com premiação fantástica na parte da tarde. E nós ali do lado, enquanto o povo assa a costela fogo de chão, a partir das 10 horas da manhã, 10 e meia, nós queremos estar gravando o programa de televisão. Beleza, especial? E você com a família convidado. Depois vamos churrasquear junto lá, uma barbaridade. Já vamos mandar um abraço a todos os churrasqueiros que vão lá trabalhando e também as mulheres, né, que sempre, o povo, toda a comissão que tem uma hospitalidade muito grande conosco, com o nosso programa Galpão Gaúcho de rádio e televisão e também com a nossa equipe, né? Bueno, vamos fazer o seguinte, trazer essa indiada que já fez presente em vários momentos aqui no programa Galpão Gaúcho de rádio, os serranos, diretamente de Guarujá do Sul, Santa Catarina, os serranos tocando e cantando essa linda marca, os 18 do Ambrósio, mas deram uma parada na música porque coincidiu com o último dia 12 de abril, que era o protesto em nível nacional, e gostei muito do que o Edson Dutra, em nome do serrano, se pronunciou em apoio ao povo regional bem gaúcho do Rio Grande, de Santa Catarina e o Paraná, dizendo que não devemos deixar colocar a sujeira embaixo do nosso pala, que aqui não, aqui tem chimarrão na cuia. Então, de tal forma, que parabéns aos talentos, aos artistas gaúchos, que não se deixam levar por lorota desses governos, tanto municipal, estadual e federal, que vivem sugando o soro do povo brasileiro. E em nível nacional, pior ainda, né? Já mostraram por que são incompetentes. Então vamos ver essa gauchada, beleza mesmo, em apoio ao povo regional, a luta do povo organizado num protesto de direito, sem dúvida alguma. Olá! Fazendo proezas por aí, as menininhas distraídas na rua Ambrósio atropelava todas. Ambrósio era um perigo, sabe como é que é, gurizão, né? Não sabe as coisas direito, sai da frente do Ambrósio, hein? Agora hoje o velhinho com mais de 90 não atropela mais ninguém, tá calminho, nem carteira tem, só anda de carona. Naquele tempo,
ela falasse. Quanta coisa embaixo daquele pala, quanto bilhete escondido através das mãos passava, dizendo eu te amo também. Tudo por baixo do pala. Hoje, o pala é outro. Nesse momento no Brasil, muita gente está nas praças fazendo um protesto tão justo. Porque tem muita coisa por baixo do pala. E nós precisamos tirar limpo de um governo federal que não honra os votos que recebeu. E que o brasileiro precisa mais do que nunca protestar. Porque por baixo do pala está passando as riquezas do Brasil. Por baixo do pala está passando a decência. Está passando a falta de moral desse país, de política. Nós elegemos em nível federal. E que o povo precisa reagir, o Brasil é nosso. Não é de a meia dúzia que rouba e assalta a Petrobras, o BNDES e tantas outras coisas. Por baixo do pala só deve passar os bilhetes de amor que constrói, e não a indecência que estamos vendo atualmente no país. Protestem. Vocês são livres e jamais vamos deixar o Brasil ser dominado por vermelhos. Jamais! O comunismo é da Cuba. O comunismo não é do Brasil. Se eu não tivesse esse compromisso aqui, estaria agora em Porto Alegre com mais de 100 mil pessoas que estive em março. Não podemos mais ficar calados, brasileiros. Eu tinha vontade de dizer muito mais coisas, mas não vim aqui fazer discurso político. Mas o meu civismo me impõe que eu diga isso a vocês. E o Ambrósio, aquele pala, naquele tempo, agasalhava as menininhas com frio. Hoje o velhinho tá com pala que é puro carrapicho, viu, Kiko? Não agasalha mais ninguém, até frio passa, coitado do velhinho. Imagina, imagina, imagina. Hoje ele só treme as pernas quando ataca o Cideira. Que saudade dos 18, onde a força não faltava, porque ele ia se pela frente. O Ambrósio espetava! Programa Galpão Gaúcho, apoio Gasperim Móveis Eletrodomésticos, Supermercado Santa Catarina, Lascalto Veículos, Loja Veste 10 em Araucária, Gai Materiais de Construção, Loja Top 10, Comércio de Móveis Novos e Usados São Sebastião, JL Supermercados. O melhor churrasco tem gaúcho, servido pela Churrascaria Curitiba Grill, o Bairro Cajuru, em Rebouças, e aqui em Araucária, Churrascarias Eventos Casarão, localizado na Rua Bahia, número 30, Jardim Iguaçu. Programaço Galpão Gaúcho, mas que tal? Tinha que ser a marca aos 18 do Ambrósio, mas claro, diretamente de Guarujá do Sul, Santa Catarina, que coincidiu com um domingo de protesto em nível nacional, e o povo aplaudiu os serranos aí, né? Que beleza, que maravilha. É, neste evento, nesta festa bonita, num showzaço especial, show baile com os serranos, né? E muito bonita a postura. É, de muita cordialidade, mas também de esclarecimento bem politizado, o Edson Dutra, que é um índio velho formado também em direito, mas é um peleador do Rio Grande,
um homem muito culto, juntamente com os integrantes dos Serranos, mostrando a bandeira do Rio Grande e a nossa luta, a peleia do povo regional, né? É, vamos fazer o seguinte, chamando... E claro que você possa ir no rodapé do nosso seu televisor, o WhatsApp, daqui a pouco eu vou dar um alô, meu Deus do céu, que enxurada que dá nesse tal de WhatsApp, tá me dando um show de bola na rádio e televisão. Inclusive, eu estou pensando até de contratar uma assessoria meia direta, assim, né? Uma guriazinha para atender. Ai, ai, ai. Por que não vencemos, né, Rogério? E o Rogério pensa no ferro lá. O Rogério, em vez de me animar, de me mostrar o caminho, ele já diz, olha, eu acho que você vai para a buba desse jeito. Mas é bonito de ver, eu fico feliz em saber que o povo nos ouve aí via, e interage conosco via WhatsApp, via os nossos telefones celulares aí que passa e também o nosso e-mail, né? gaúchofraterno@hotmail.com, né? Tá certo? E também o Facebook Gaúcho sem o daí fica Gaúcho Fraterno, você nos acompanha aí em toda a nossa atividade do programa Galpão Gaúcho, né? Inclusive com a marca e tudo. Tem que contar uma história que eu não posso falar no ar por enquanto aí. A proposta que eu recebi. Vamos fazer o seguinte. Recordando e tá dando certo e o povo gostando desse nosso novo quadro. Recordando as músicas, os bons tempos que não se passou na televisão, mas passa aqui nesse canal da televisão, nesse programaço que vai completar 10 anos, aliás, 7 anos, no dia 10 de maio próximo, né? E deveria trazer que tal Vou para Santa Catarina... Uma dos sucessos, uma das grandes sucessos da banda Terceira Dimensão do Rio Grande do Sul. E o Rogério me alertava, me falava que o Regis Marques, nessa música, dá um costado. Um guri novo, Regis Marques, o grupo Rodeia, bonito, né? Barbaridade. Então, a Terceira Dimensão, Vou para Santa Catarina. E depois esse saudoso José Mendes Picasso Velho, este Taura, que infelizmente num acidente... Em 1972, 74, 73, se acidentou voltando de um show, infelizmente. O chamado Mocinho do Cinema, grande acordeonista, violeiro e cantor do Rio Grande, que foi prematuramente. Mas deixou o legado para nós poder curtir agora nesse programa Galpão Gaúcho, que tem Revive, que resgata a chama farrapa da nossa cultura regional gaúcha, com esse quadro, recordando os bons tempos de Ola! E vou pra Santa Catarina, só
vista, meu bem, me ensina. Talvez esteja em Jaraguá, só em Rio Grande, lá por Santa Catarina. Ou talvez em Rio do Sul, ou de Paula, eu sei que é linda essa menina. Talvez esteja em Jaraguá, só em Rio Grande, lá por Santa Catarina. Ou talvez em Rio do Sul, ou de Paula, eu sei que é linda essa menina. No Rio Grande, meu pensamento lá pra cima. Meus olhos procuram saber todo dia, toda hora, teu sorriso de menina. Eu tô pensando em ser feliz e vou pra Santa Catarina. Sozinho aqui não sou ninguém, diz meu bem, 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 me diga. Quero ver vocês cantando junto com o Deus, Sérgio Messi, quero ver. Talvez esteja em Jaraguá. Essa menina. Atenção, você empresário da nossa região sabe que o segredo do sucesso é fazer com que cada vez mais consumidores conheçam a sua marca. Por isso, colocamos à disposição nosso espaço de mídia em horário nobre de rádio e televisão, ideal para anunciar e fixar o seu nome e a sua marca definitivamente. Contamos com produção audiovisual, como comerciais, vídeo institucional, documentários, edição de vídeos, além de jingles e carro de som. Nossa equipe está preparada e motivada para levar a sua marca ao público com ética, profissionalismo e qualidade. Divulgue sua empresa conosco. Entre em contato. Telefone 41 9687 6081. E-mail gaúchofraterno@hotmail.com. E garanta bons negócios. Cantara do cavalo. Mas preciso que tu me acompanhe na acordeona. Tá bem, filho. Então vamos lá. Puxa o fole. E vocês muito quietinhos aí, hein? Agora eu vou contar a história de um cavalo que deu bom uma barbaridade. Um dia eu saí a camperear sozinho no meu Picasso velho de estimação. Ele saiu relinchando como adivinhar que não voltava mais para seu galpão. O meu Picasso velho era um cavalo que foi bem ensinado e muito mansinho. Quando eu tinha preguiça de buscar o gado, o meu Picasso velho trazia sozinho. Quando eu tinha preguiça de buscar o gado, o meu Picasso velho trazia sozinho. Que é cavalo velho que deu bueno, tchê. Saía galopito pela estrada fora e meu Picasso velho ia remoendo freio. Eu saí com destino de ir na invernada só para ver meu gado e dar sal no rodeio. Depois que eu dei um sal, eu vi um boi brasino e sempre
Cravei ele no gado e desatei meu laço e arrojei o meu Picasso só pra ver outro pé. Apartei ele do gado, desatei meu laço e arrojei o meu Picasso só pra ver outro pé. Animais sente, o meu Picasso velho se perdeu no valo e eu abri a perna e saí lá na frente. E este boi brasino quando me avistou abaixou a cabeça e fez uma pegada. Tirei o corpo fora e ele passou por mim. Eu olhei para trás e dei uma risada. Tirei o corpo fora e ele passou por mim. Eu olhei para trás e dei uma risada. Foi esta feita que quase que levemos a breca nesta rodada. E foi nesta rodada que meu pingo amigo ficou estendido na terra vermelha. Mas joguei meu 12 braça e a argola tiniu. Peguei as duas guampas e pendi as orelhas. E quando estirou laço desse boi brasino, ele virou de ponta e nem pro mato foi. E meu Picasso velho que quebrou o pescoço e morreu gemendo olhando pro boi. E meu Picasso velho que quebrou o pescoço e morreu gemendo olhando pro boi. Atenção! Você, empresário da nossa região, sabe que o segredo do sucesso é fazer com que cada vez mais consumidores conheçam a sua marca. Por isso, colocamos à disposição nosso espaço de mídia em horário nobre de rádio e televisão. Ideal para anunciar e fixar o seu nome e a sua marca definitivamente. Contamos com produção audiovisual, como comerciais, vídeo institucional, documentários, edição de vídeos, além de jingles e carro de som. Nossa equipe está preparada e motivada para levar a sua marca ao público com ética, profissionalismo e qualidade. Divulgue sua empresa conosco. Entre em contato. Telefone 41 9687 6081. E-mail gaúchofraterno@hotmail.com. E garanta bons negócios. O JL Supermercados é o mais completo de Contenda, atendendo as famílias da cidade e do interior. Aqui você encontra uma grande variedade com produtos de primeira linha, além de um açougue completo com os melhores cortes. Na padaria você tem o que há de mais saboroso entre doces e salgados, além de uma ampla variedade de frutas e verduras. O JL Supermercados aceita todos os cartões e cheque pré para 40 dias. Entrega em domicílio. JL Supermercados, Avenida São João 565, em Contenda. Gasperim Móveis e Eletro. Na Gasperim você encontra o que há de melhor em móveis e eletros, com os menores preços e as melhores condições. Sofisticação, estilo e design são algumas características da Gasperim. Conheça a linha de dormitórios, salas e cozinhas planejadas. Orçamento sem compromisso. Atende Curitiba e toda a região metropolitana. Gasperim Móveis e Eletros, Avenida João Franco, 475, Centro, Contenda, 3625-1586.
É assim, minha gente, aqui na Lascar Autoveículos, tem encomenda para toda a região. Lascar Autoveículos não só vende automóveis, mas realiza sonhos. As melhores marcas de todo o país, aqui na Lascar Autoveículos. Por essa razão, é de tirar o chapéu. Loja Top 10 Mega Mania, uma loja completa para atender você e sua família. Confecção adulto e infantil, cama, mesa e banho, utensílios domésticos, acessórios e tudo com preço máximo de R$10 por item. Loja Top 10 Mega Mania, Rua Presidente Carlos Cavalcante 117, Centro, Araucária. Fone 3031-6118. No supermercado Santa Catarina, você encontra preço baixo e produtos de qualidade. Aqui, você encontra uma completa e variada linha de produtos alimentícios. No açougue, os melhores cortes de carne. Hortifruti direto da horta para a sua mesa. O atendimento que você merece e os menores preços estão aqui. Não esqueça, na hora de sair às compras, passe no supermercado Santa Catarina, porque aqui o seu carrinho sai mais cheio. Supermercado Santa Catarina, economia você faz aqui. Rua Santa Catarina, 1052, Santa Regina, Araucária. Na hora de construir ou reformar, sua melhor opção é o GAI Materiais para Construção. Oferece uma grande variedade de produtos a um precinho que cabe no seu bolso. Estas e outras ofertas você encontra no GAI Materiais para Construção. Avenida Independência, 881. Fone 3642-1164. Móveis São Sebastião, a maior loja de móveis novos e usados de Araucária. Aqui você encontra dormitórios, cozinhas, quartos infantis, salas de jantar, estofados, móveis rústicos, eletrodomésticos, além de uma grande variedade de móveis usados. Parcele suas compras em até 18 vezes sem entrada no crediário ou sem juros nos cartões de crédito. Recebemos seu usado como parte de pagamento. Móveis São Sebastião. Há mais de 30 anos fazendo de sua casa o melhor lugar para se viver. Rua Marcelino Jasinski, 173, São Sebastião. Fone 3642-2898. Confecções em geral, adulto infantil, moda masculina e feminina. VC10, você também, quem é 10 compra barato. Nas lojas Vest 10 não tem promoção, é preço baixo todo dia, economia de montão. Lojas Vest 10, lojas Vest 10, mania de vender barato. Avenida Vitor do Amaral, 1217, ao lado do Bradesco. Lojas Vest 10, qualidade é 10, mania de vender barato. As mais nobres carnes. O autêntico churrasco gaúcho. Nas churrascarias Curitiba Grill, no Cajuru e Rebouças. Em Araucária, com novo buffet, com delicioso cardápio, com muitas variedades nos pratos quentes e saladas. Nosso suculento churrasco com 20 tipos de carnes. Atendemos eventos em geral. Faça sua reserva ou nos visite. Churrascaria e Eventos Casarão. Na Rua Bahia, número 30, Jardim Iguaçu. Em Araucária, agradecemos a preferência. Ela programaço o Galpão Gaúcho, mas que tal o quadro, né? É, recordando os bons tempos e terceira dimensão, Barbaridade Bueno e Picasso Velho com o saudoso José Mendes também, né? Vamos lembrando sempre o povo regional que eu estou na Rádio Iguaçu. Passa aí o canal de rádio AM830 de segunda a sexta-feira, da 1h30 às 4 da tarde, mais domingo das 11 ao meio-dia e meio com um programaço especial. Galpão Gaúcho de segunda a sexta-feira e Desgarrados do Pago de domingo das 11 ao meio-dia e meio. Deveria dar no máximo para tocar e cantar bonito. Que tal? Todos para dançar com as abagualadas, essas gurias medonhas que tocam a barbaridade. Olá!
sexta nós saímos todos pra dançar, todos pra dançar, todos pra dançar. E sexta nós saímos todos pra dançar, todos pra dançar, todos pra dançar. Vamos vaneirar, todos pra dançar, todos pra dançar. Nós saímos todos pra dançar, todos pra dançar, todos pra dançar. E sexta nós saímos todos pra dançar, todos pra dançar, todos pra dançar. E sexta nós saímos todos pra dançar, todos pra dançar, todos pra dançar. Vamos vaneirar, todos pra dançar. Guria, saí na sexta-feira, tô louca de faceira, preciso te falar. E eu que não gostava de vaneira, dancei a noite inteira até me acabar. Segredo, eu tava até com medo desse tipo de lugar. Mas essa galera contagia, e agora eu já tô louca pra voltar. Alô, Ari? Oi, fala, Lá. Tá pronto pra festa? Com certeza, mas quando é que vai ser? Ah, já sabe, aqui sexta-feira é assim. Todos pra dançar. Programa Galpão Gaúcho, apoio Gasperim Móveis Eletrodomésticos, Supermercado Santa Catarina, Lascalto Veículos, Loja Veste 10 em Araucária, Gai Materiais de Construção, Loja Top 10, Comércio de Móveis Novos e Usados São Sebastião, JL Supermercados. O melhor churrasco tem gaúcho, servido pela Churrascaria Curitiba Grill, o Bairro Cajuru, em Rebouças, e aqui em Araucária, Churrascarias Eventos Casarão, localizado na Rua Bahia, número 30, Jardim Iguaçu. Programaço Galpão Gaúcho aqui pelo canal 23 TV Araucária. Ah, que tal?
Como é que diz? Todos pra dançar com as abagualadas, essas gurias. Toca e canto bonito, né? Vamos fazer o seguinte, vamos dar um chasque especial pra todo o povo que nos assiste em todos os quadrantes da nossa região. Especial abraço pro seu Tadeu, a dona Célia aí no... da lanchonete, próximo ao Rio Iguaçu, depois que sai, passa do Rio Iguaçu no sentido da Araucária, a contenda contorna ali no Trevinho, pega a direita ali e desce na cancha de bote, a do seu Tadeu, dona Célia, lá todos os clientes de domingo, eles assam carne lá e coisa e tal. E domingo a televisão diz que os clientes amigos lá pedem, ó, põe no programa o Fraterno aí. E eles assistem lá, jogam uma bota, joga um truco lá e se diverte uma barbaridade e prestigia a gente no programa Galpão Gaúcho. Grande abraço, seu Tadeu, todos os clientes amigos da sua lanchonete aí, da sua cancha de bota e da mercearia aí, um grande abraço, Deus que abençoe. Nosso amigo o Lúcio, do Lúcio's Bar, quilômetro 161 também, no sentido 14.029, no sentido da Araucária Contenda, tem o Lúcio's Bar ali, especial de primeira, e sempre, além de dar um costado na rádio e televisão, sempre está ligado, sábado à noite, no seu ambiente comercial, lá na lanchonete, como domingo também, às 15 horas, no programa Galpão Gaúcho, tá certo? Vamos dar um abraço também pro pessoal, os churrasqueiros aí da Churrascaria Eventos Casarão, que, por sinal, no dia 10 de maio, próximo aí com o evento do Dia das Mães, eles vão estar promovendo aí Churrasqueria Eventos Casarão na Rua Bahia, número 30, aqui em Araugari, Jardim Iguaçu, passa no rodapé do seu televisor aí o endereço e telefone e coisa e tal, vão estar dando para as mães de presente uma limpeza de pele e maquiagem completinha. E a pessoa do salão que eles contratar vai lá na tua casa fazer. Você, filho, filha, que levar a mãe na churrascaria ou casarão no dia 10 de maio, que é o Dia das Mães, vai daí você, se eles esquecerem de falar da promoção, você, ó, ouviu o Gaúcho Fraterno falar aí na Rádio Divisão. Aí eles já te dão o tiquezinho para depois, do dia 10 em diante, você escolher o dia ou na tua casa lá fazer a maquiagem e limpeza de pele, tá certo? Por conta da churrascaria Eventos Casarão. Vamos parabenizar e agradecer muito a todo o povo que está conosco em audiência, que confirma audiência via e-mail, via WhatsApp, via telefone celular, via mensagem e tudo mais. E as ligações durante a semana de rádio e televisão. Muito obrigado mesmo. Um grande abraço. Um abraço para a Maria Narlock, a Polac do Jardim Tropical, Marino. Também o meu amigo Bertotti ali da Autopeça Bertotti. O Clevinho também, um grande abraço para vocês. Quem mais que eu vou lembrando assim? A dona Antônia lá do Jardim Tropical também. O povo dos bairros de Araucária, Fazenda Rio Grande, que assiste a gente, Curitiba, sempre me pedem um alô aí pro Tatuquara, Pinheirinho, também o Rio Bonito aí nessa região, é o povo que, o Silvio também, lá do Tatuquara, que nos assiste, uma vez trabalhava com o Cipriano, grande abraço, Silvio, para ti. As irmãs do Cipriano, que também são do Tatuquara, aquela região que sempre estão na escuta da Rádio Iguaçu e da televisão TV Araucária e Galpão Gaúcho. Grande abraço para vocês, muito obrigado. Um abraço para Maria Fagundes e sua família lá de Contenda, que sempre presidiam a gente. Grande abraço. Também para dona Emília Estoldoni, seu Pedro e toda a família aí da Colônia Santana. Grande abraço. A Elza, o seu Miguel aí de Contenda, um grande abraço para vocês, Deus que abençoe, muito obrigado pela audiência. A Hilda e o Marquiano da Fazenda Rio Grande, alô Hilda e o Marquiano, um grande abraço para vocês, muito obrigado. A Elisângela, os filhos, os sogros, os pais, né, da Elisângela, o João Nogueira e a dona Cleusa, um abraço especial do Raul. O Raul, que na verdade trabalha em Porto Alegre, Rio Grande do Sul, e sempre tem confirmado audiência conosco via e-mail, via mensagem de telefone ou via Face, mas muito mais também pelo WhatsApp, inclusive dando um recado ao vivo aí. Um grande abraço ao nosso amigo Raul, aí que está trabalhando aqui de Araucária, lá em Porto Alegre. Um abraço também pro meu amigo Teia e família, Ana do Jardim Tropical e Região, o Paulo, a Líria, o Caio, o Vanderlei, o Roberto, o Daniel, a Silvia e todo o pessoal aí que nos confirmou audiência via WhatsApp, um grande abraço. O Ricardo Dural e dona Sueli, lá do Tabatinga, Contenda, o Paulo Biscaia, da Rádio Iguaçu, teve mais que tal,
Um abraço também pro Ricardo, André, a Marlene, o Geiro e Neto aí da colônia Tabatinga, que são daí do Ricardo Dural, né? É, o seu Gaspar, o antigo Gaspar, o seu Valdelino e a dona Aline, grande abraço. Luiz Ferreira, é, a dona Antônia e família aí de Contenda, o Adriano lá e o Roque lá de São Pedro, Contenda, que sempre nos prestigiam, um grande abraço. Um abraço também da Lojas Top 10, um abraço para todos os clientes amigos da Lojas Top 10 Mega Mania, também a diretoria e também as funcionárias lá que sempre prestigiam a gente em rádio e televisão. E parabéns para a Arlete da Silva, Angelina de Moraes, que ganhou a cesta de Páscoa aí, que sorteada pela Top 10 Mega Mania, né? Antes de encerrar o programa, trazer mais uma atração e desta feita, e muito obrigado por vocês que nos escutam, rádio, assistem em televisão e sempre estão com a gente. Um grande abraço, Deus que abençoe vocês. Desculpa alguma coisa, que para nós gravar tantos nomes e o povo que liga e tudo mais, se você não pedir, fica quase impossível. Graças a bom Deus, a audiência sempre é fantástica. Um grande abraço. Trazer o humor limpo também, o nosso quadro do humor limpo aqui na TV Araucária, no Galpão Gaúcho. O Ricardo Moreira, olha só este cavaleiro. Ele se finge que está bêbado, né? Está no arco, na cachaça, e se apresenta, faz uma apresentação muito linda. Muitos aplausos recebidos aí em Santa Catarina com o cavalo caprichoso. Capricho, né? Capricho, o cavalo capricho. Olha a inteligência desse animal. E como eles contracenam bonito, uma coisa fantástica, né? Mas os parabéns ao Ricardo Moreira e também ao seu cavalo capricho, né? E a dança maluca com um casal de malucos, lá de fora do Brasil, mas bem divertida e bem 100% aqui nesse programa da cultura, do riso, da família, da transparência, da ética de comunicação de rádio e televisão. É desse jeito. Olá! Thank you.
aí, galera, aí que foi o time. Atenção! Você, empresário da nossa região, sabe que o segredo do sucesso é fazer com que cada vez mais consumidores conheçam a sua marca. Por isso, colocamos à disposição nosso espaço de mídia em horário nobre de rádio e televisão. Ideal para anunciar e fixar o seu nome e a sua marca definitivamente. Contamos com produção audiovisual, como comerciais, vídeo institucional, documentários, edição de vídeos, além de jingles e carro de som. Nossa equipe está preparada e motivada para levar a sua marca ao público com ética, profissionalismo e qualidade. Divulgue sua empresa conosco. Entre em contato. Telefone 41 9687 6081. E-mail gaúchofraterno@hotmail.com e garanta bons negócios. Thank you.
Atenção! Você, empresário da nossa região, sabe que o segredo do sucesso é fazer com que cada vez mais consumidores conheçam a sua marca. Por isso, colocamos à disposição nosso espaço de mídia em horário nobre de rádio e televisão. Ideal para anunciar e fixar o seu nome e a sua marca definitivamente. Contamos com produção audiovisual, como comerciais, vídeo institucional, documentários, edição de vídeos, além de jingles e carro de som. Nossa equipe está preparada e motivada para levar a sua marca ao público com ética, profissionalismo e qualidade. Divulgue sua empresa conosco. Entre em contato. Telefone 419-687-6081. E-mail gaúchofraterno@hotmail.com. E garanta bons negócios. O JL Supermercados é o mais completo de Contenda, atendendo as famílias da cidade e do interior. Aqui você encontra uma grande variedade com produtos de primeira linha, além de um açougue completo com os melhores cortes. Na padaria você tem o que há de mais saboroso entre doces e salgados, além de uma ampla variedade de frutas e verduras. O JL Supermercados aceita todos os cartões e cheque pré para 40 dias. Entrega em domicílio. JL Supermercados, Avenida São João 565, em Contenda. As mais nobres carnes, o autêntico churrasco gaúcho, nas churrascarias Curitiba Grill, no Cajuru e Rebouças, em Araucária, com novo buffet, com delicioso cardápio, com muitas variedades nos pratos quentes e saladas. Nosso suculento churrasco com 20 tipos de carnes. Atendemos eventos em geral. Faça sua reserva ou nos visite. Churrascaria e Eventos Casarão, na Rua Bahia, número 30, Jardim Iguaçu. Em Araucária, agradecemos a preferência. Confecções em geral, adulto infantil, moda masculina e feminina. Vem ser 10, você também, quem é 10 compra barato. Nas lojas Veste 10 não tem promoção, é preço baixo todo dia, economia de montão. Lojas Veste 10, lojas Veste 10, mania de vender barato. Avenida Vitor do Amaral, 1217, ao lado do Bradesco. Lojas Veste 10, qualidade é 10, mania de vender barato. Gasperim Móveis e Eletro. Na Gasperim você encontra o que há de melhor em móveis e eletros, com os menores preços e as melhores condições. Sofisticação, estilo e design são algumas características da Gasperim. Conheça a linha de dormitórios, salas e cozinhas planejadas. Orçamento sem compromisso. Atende Curitiba e toda a região metropolitana. Gasperim Móveis e Eletros, Avenida João Franco, 475, Centro, Contenda, 3625-1586. Gente, aqui na Lascauto Veículos tem compra para toda a região. Lascauto Veículos não só vende automóveis, mas realiza sonhos. As melhores marcas de todo o país aqui na Lascauto. Por essa razão é de tirar o chapéu. Loja Top 10 Mega Mania, uma loja completa para atender você e sua família. Confecção adulto e infantil, cama, mesa e banho, utensílios domésticos, acessórios e tudo com preço máximo de R$10 por item. Loja Top 10 Mega Mania, Rua Presidente Carlos Cavalcante 117, Centro, Araucária. Fone 3031-6118. No supermercado Santa Catarina, você encontra preço baixo e produtos de qualidade. Aqui, você encontra uma completa e variada linha de produtos alimentícios.
No açougue, os melhores cortes de carne. Hortifruti direto da horta para a sua mesa. O atendimento que você merece e os menores preços estão aqui. Não esqueça, na hora de sair às compras, passe no Supermercado Santa Catarina, porque aqui o seu carrinho sai mais cheio. Supermercado Santa Catarina, economia você faz aqui. Rua Santa Catarina, 1052, Santa Regina, Araucária. Na hora de construir ou reformar, sua melhor opção é o GAI Materiais para Construção. Oferece uma grande variedade de produtos a um precinho que cabe no seu bolso. Estas e outras ofertas você encontra no GAI Materiais para Construção. Avenida Independência, 881. Fone 3642-1164. Móveis São Sebastião, a maior loja de móveis novos e usados de Araucária. Aqui você encontra dormitórios, cozinhas, quartos infantis, salas de jantar, estofados, além de uma grande variedade de móveis usados. Parcele suas compras em até 18 vezes sem entrada no crediário, sem juros nos cartões de crédito. Recebemos seu usado como parte de pagamento. Móveis São Sebastião. Há mais de 30 anos fazendo de sua casa o melhor lugar para se viver. Rua Marcelino Jasinski, 173, São Sebastião. Fone 3642-2898. Programaço Galpão Gaúcho, mas o que é isso? Como é que diz o que é bom dura pouco, né, Rogério? Agradecer o Rogério, agradecer o Aguilar, já voltou, Aguilar, a trabalhar conosco. Os demais colegas também da televisão e rádio, né, que sempre também tem nos apoiado, principalmente aqueles que apoiam mesmo, né? Os que não apoiam não precisam nem falar, né? O Lúcio, do Lúcio Bar também, quilômetro 161, nosso grande abraço, porque sempre está conosco também em rádio e televisão. Um abraço da nossa equipe. E que tal o Ricardo Moreira, hein? Cavalo Capricho e a Dança Maluca, foi uma coisa especial. Vamos embora. Lembrando que sempre nós estamos sábado de noite após o Jornal Regional na TV Araucária, né? E domingo às 15 horas, 3 da tarde. E na Rádio Iguaçu M830, de segunda a sexta-feira, da 1h30 às 4 da tarde. E domingo, Desgarrados do Pago, a partir das 11 horas da manhã. Lembrando que nesse domingo nós estamos na festa aí no Jardim Condor, sendo que a Santa Missa de inauguração da Capela Nova do Jardim Condor, a Capela São Vicente de Paulo, vai ser 10 horas da manhã, em seguida a primeira Eucaristia com a Santa Missa, depois a Costela Fogo de Chão e a gravação do programaço Galvão Gaúcho. Vamos embora e até lá. Abraço fraterno da nossa equipe e até lá. Olá!